Aí, Jorge. Ele foi abrir aquelas portas lá, você sabe? Foi, já foi lá já. Mas como é que a gente coloca o táxi aqui dentro, se você entrar por aqui? Teria que ser por aqui mesmo. Hoje só arreda o banco desse ali, não? Quer por aqui mesmo? Arreda o quê? O banco. Ah, esse banco sai? Sai. Ah, não. Pode entrar até ali assim. Se ele vir pela grama, acho que é até mais fácil, né? Já vim reto? É, vim reto. Do que chegar aqui de uma praia. É, já. E para, desce ali na. Aí já desce ali aqui embaixo. Ah, não, maravilha. Pra mim esse banco não sai dele, não. Para lá, a prancha já foi daqui embaixo, hein? É, tirar isso aqui. Ele vai entrar lá no que é a porta de vidro, sei lá. Dá pra ver, vai, vai. Que bonitinho que ficou esse Fiat, cara. Não, cara, e olha que ele fez mais ou menos. Ele fez mais ou menos. Acontecer aquele negócio do cabo soltar. É. Quebrado. Mas depois a gente dá um jeito. Depois, ó, gente, vou pôr o audit esse pequenininho, né? Desuir, encosta ali, pra gente ver o que tem. Eu acho que lá no cabo tem o audit, acho que eu vou ver isso já. Não, mas acho que eu tenho.
70 mesmo. Então, qual o nosso leque de pinhal de quadrado? Hã? Aqueles dois que se ligam para a batalha. Aqui nesse sentido. É, esse. Esse aqui é na base aqui. E aqui. Você pode fazer isso. Aquela abraçadeira de plástico, tipo um lacre, sabe? Uma quantidade grande. Acho que sempre. Eu tenho uns pacotes de 100, 150 e 3. Essa estrutura que ela balança no mínimo, assim, né? Pendurar os projetores, não sei. Não, para as cabos. Mais fios, sim. Para os cabos. Sim. Então, preto melhor. Cabo VGA, tá ok. O comentarista virou pra você aparecer. Pra você aparecer. Eu já tô aparecendo demais. So basically, the actor is sitting there, and then they, then here's the screens, and then it should be set from already from the beginning. Now, desde o início só tem essa vídeo de telas. A gente tem que decidir se eles estão continuando o dia inteiro e pessoas entram com eles já ligado. Essa é a primeira dúvida. Segundo, quando ele pressionar aqui, quando ele aperta, qual que coisa, melhor space bar, que ele é maior, não tem dúvidas, space bar, a primeira pergunta chega, e fica. Sim. Não, eu acho que é melhor, o que você acha, é melhor que ele fica durante, porque, então, pessoas ficam lembrando o que que eles, porque no ensaio, assim, ele estava ensaiando e flutuando em outros lugares, então eu quero que essa pergunta fica. Quando ela sai? Quando ele aperta de novo. Quando ele aperta de novo. Então a animação, na verdade, é sair, entrar e ficar. Okay. Is that is it too weird? Just tell me what okay, you think. No, it's okay, but then it can be the same, the same space bar. Yeah, absolutely. Just press the space bar and the text goes away and the order arrives. Yeah, is that okay? So it stops. And when you press again, go away and arrives the next one. Exactly. Blah, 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 blah. And then I check all the people. Press. Question one. It's arrived. Discussion, discussion, discussion. Okay, discussion starts to fade away. Press. Question goes, another question arrives. Yeah, that's it until the end. Thank you.
Vamos fazer um teste, né? É uma cortina preta. Não. Mas assim, até 2 horas está tranquilo, porque o Nath vem às 2. Eu acho que a função mais difícil que eu vou me dedicar agora à tarde. Mas e aí, o que eu faço com o número? 29, não sei o que. Você sabe que cabeça sué é? Pois é, aí pede uma senha. É. Que é uma coisa ambiente, é isso? Tem no hard drive. E o outro que tem no hard drive. E o outro que é o do headphones. Essa não me dá essa coisa pra pegar. Soco inglês. Soco inglês. Olha. Tem um power, né? Sairá depois, 30 dias depois. Aí a gente imagina com 30 dias depois que é da publicação, contrato. Bom, não sabíamos. Assim que a gente foi selecionado, saiu no Diário Oficial, a gente perguntou, então, 30 dias depois do quê? Depois do relatório. Então a gente faz a exposição, faz o relatório, agosto. Sendo que eles já também nos disseram que
É possível que haja atrasos, e se houver, eles vão pagar, atraso, ou seja, já estão se programando para atrasar por causa das eleições. Acho que não. Por causa das eleições. Eu acho que não. Acho que não deve. Eu estou pensando em passar para o seu pé. Depois você resolve. Entendeu? Porque você não vai conseguir resolver sem o negócio estar no seu nome. Entendeu? Contador. Então, por exemplo, na hora que a gente entrar com um projeto, você poderia entrar como pessoa física ou jurídica. A gente entrou como pessoa física, isso é alguma coisa que a gente estava encarando agora. A gente entrou como pessoa. Como punição. Porque a gente entrou como pessoa jurídica em todas as propostas, a proposta no orçamento, tudo pessoa jurídica. Na hora do Saliguer, foi um termo errado. Então, toda a documentação e anexos e a procuração do presidente da instituição, tudo correto, pessoa jurídica. Mas uma coisa no Saliguer foi física. Aí, encaixaram como física. Desde que encaixaram como física, a gente vem dizendo, não é. Ah, tá, então manda um ofício pedindo para mudar. Isso desde abril. E tá dizendo, não pode, pode, não pode. Aí chegou ao topo do executivo, de onde podia chegar, e agora foi pro jurídico. Só que quando disseram que ia pro jurídico, disseram quanto tempo vai levar 15 dias para mudar a conta. Ou seja, depois a gente abriu. Então a gente está com uma planilha aprovada. Vocês poderiam falar assim, não, a gente não está fazendo. Poderia. Entendeu? Na verdade, o argumento do jurídico é que se a gente for. Porque na verdade é uma punição. Se o NIC aceita o projeto com a planilha de 100 mil por pessoa jurídica, ele não pode dizer pra gente que a gente tem que pagar tributos como pessoa física. Porque é uma contradição, porque eles acabaram de autorizar esse gasto. E por isso que está que tá ainda essa brecha, e por isso que eles estão olhando, porque não é um erro, não é simplesmente um nós fizemos pessoa física e agora deu na telha de mudar. Não é uma questão. Ele foi todo embasado em pessoa jurídica. Então, não esperamos resposta jurídica, mas mesmo qualquer. Se a resposta for negativa, nós vamos continuar, porque a gente não tem de onde tirar a telha. Já é um projeto encaixado em 100 mil. É uma situação muito ambiciosa, mas depois daquele dia disso aqui, mas foi tanta relação legal que se estabeleceu. Isso aqui só está acontecendo por causa do que foi. Por causa do Éder, do Fabiano, do Henrique, dos participantes. Então, era tanta vontade de fazer que a gente falou, não, vamos fazer com 100 mil. E no que deu pelo tour? No Acató? Foi indeferido? Ah, pelo tour foi pior ainda. Da burocracia e da cultura de punição. Isso. Porque, imagina, você não tem ali digital todo. Não. Se um dia você não tiver nada para fazer, se tiver interesse em ver. Eu acho, a única palavra que é absurda, o tipo de formatação de um edital e a forma como que alguma coisa que não fica clara ou que fica dúbia, que deveria haver um parênteses para você, ser flexível a estudar diferentes casos, a gente pune duas vezes mais. Eu digo, não, você deve saber. Mas olha só, aqui tem um símbolo, já sabe, e é uma contradição. Então é natural que haja uma dúvida, correto? Não é correto. Se você errou aqui ou se errou aqui, o erro é sempre seu. E aí eles, um projeto super bem embasado, foi. A gente não pode dar carta de ninguém. Ah, mas não foi nem por isso. Foi uma questão deles. Bom,